No placar, tudo o que imaginas pode acontecer. Vive cada jogo com muito mais emoção. Placar, aposta na desportiva. Atum Ramírez, em azeite e óleo. Agora com mais 10% de atum por lata. Como é que estes gajos se deixam chegar assim? E muito boa tarde, estamos em direto do Pavilhão Fidelidade em Lisboa. Hoje, frente a frente, a equipa do Sport Lisboa e Benfica e do Vitória Sport Clube, um jogo referente à quarta jornada, jogo em atraso nesta Liga Placar. Vamos já aqui ver a constituição da equipa do Benfica: Quincy Miller, Eric Coleman, José Silva, Hugo Silva, Fábio Lima, João Gomes, Bryce Alford, Damon Tweety Carter, Rafael Santos, Arnett Almani, Cameron Jackson. O treinador é Carlos Lisboa. Do lado contrário, a equipa que viaja desde Guimarães, o Vitória Sport Clube: Jaron Hopkins, João Soares, Carlos Litos Cardoso, João Ribeiro, André Bessa, Ricardo Monteiro, Alexander Peacock, Alfred Parrish, Rui Fernandes, Corentai DeBerry, Tyler Sebring e Afonso Soares. O treinador é Carlos Feixas. E o trio de arbitragem, aqui com Nuno Monteiro, Jorge Cabral e Tiago Perdigão, é um trio de arbitragem que vem desde a Associação de Basquetebol do Porto. Bom, aqui comigo tenho o Diogo Almeida Santos. Boa tarde, Diogo. Hoje, frente a frente, temos aqui o Benfica, neste momento, com a ocupar na posição, na tabela classificativa, aliás, ocupar lugar. O sexto lugar, e a equipa do Vitória Sport Clube em sétimo lugar. São duas vitórias que separam ambos os conjuntos e é o último jogo em atraso desde o início desta época, portanto vamos estar com o campeonato em dia finalmente. O Benfica vem de uma derrota no Barreiro, a equipa de Guimarães foi até Coimbra vencer a Académica Fapel na última jornada, portanto vem de sensações diferentes. O que achas que podemos esperar aqui? Boa tarde, Pedro. Boa tarde a todos aí em casa para mais uma grande transmissão aqui da FPB-TV. Falas aqui realmente de uma equipa que vem de uma vitória e uma equipa que vem de uma derrota, portanto, sensações diferentes. No entanto, aqui há algumas parecenças, portanto, nos últimos três jogos, ambos os conjuntos com duas derrotas. Há aqui sensações certamente a trabalhar, parece-nos que do lado encarnado um pouco mais preocupante, não é? Acima de tudo porque, e fomos falando na preparação desta partida, estamos a falar aqui da proximidade à Taça Hugo dos Santos e o que poderá advir destas partidas e que mescla poderá aqui acontecer então para esse top 4 que irá disputar então a Taça Hugo dos Santos. Exatamente, portanto a Taça Hugo dos Santos joga-se com os 4 primeiros classificados no final da primeira volta e aqui os resultados entre as equipas não interessam na classificação. O que interessa é a diferença entre pontos marcados e sofridos e obviamente a pontuação, ou seja, o número de vitórias e derrotas. Neste caso, a equipa do Vitória Sport Clube tem aqui uma missão bastante difícil para conseguir este apuramento, dado que já tem 5 derrotas e será complicado a se aproximar, mas no entanto tem que vencer esta partida. Para o lado do Benfica, tudo se avizinha um pouco mais fácil neste apuramento, porque se vencer hoje está praticamente apurado, olhando para a diferença de pontos. Obviamente não está apurado automaticamente, mas fica muito próximo do apuramento. Portanto é um jogo com um grau de importância também a esse nível, no apuramento para esta fase final de mais uma prova. E Pedro, a título de curiosidade, para quem estiver aí em casa, olhando para portanto, o historial entre estas duas equipas, nos últimos 10 jogos já há aqui uma vantagem de 8-2 para o SLB. O Benfica vai com 5 vitórias consecutivas neste duelo com o conjunto vimaranense. Por curiosidade também, os dois últimos jogos em casa temos aqui 2 vitórias in extremis, portanto isto pode ser novamente, e deseja-se que assim seja, um jogo muito equilibrado. No entanto, há aqui uma estatística mais dura para este Guimarães, que é o Benfica vai em 10 vitórias consecutivas frente ao Guimarães quando joga aqui na Luz, portanto o Vitória tem aqui então uma tarefa complicada, mas igualmente desafiante. Sim, acrescentando também à tua estatística,
Eu diria, a equipa, o histórico na Liga é 20-0 para o Benfica. O Vitória só venceu aqui na Luz para a Taça de Portugal. Três vitórias contra o Benfica para a Taça de Portugal aqui na Luz. É uma curiosidade, mas este jogo é para a Liga Placar. Já iniciámos a partida. A equipa do Benfica inicia com Rafael Lisboa, Bryce Elford, João Betinho Gomes, Arnett Alman e Eric Coleman. E a equipa do Vitória Sport Clube a iniciar a partida com André Bessa, Peacock, Jaron Hopkins, Alfred Parrish e Corentai Berry. E primeiro lançamento do Benfica, que não foi concretizado, e já estamos aqui na primeira posse de bola da equipa do Vitória Sport Clube. Já que o bloqueio direto jogado por Hopkins, André Bessa a procurar o seu posto no interior, e agora ali bem, Eric Coleman ali a entrometer-se na linha de passe, e bola para o Benfica. Um ataque mais atabalhoado por parte do Vitória. Está Alford procurando ali a posição interior de Coleman, já bem negada, a bola cá fora. Cá está Rafael Lisboa ali tentando jogar aqui esta troca defensiva no bloqueio direto, e é a primeira falta aqui a cair sobre o lançamento de Eric Coleman, mas bem identificado ali pelo base do Benfica. Para o lado dos encarnados, é importante que este duo comece a render um pouco mais do que tem sido habitual. Esta ligação entre base e jogador da posição 5, portanto não vamos aqui particularizar entre o Rafael e o Eric Coleman, acima de tudo entre o 1 e o 5. Sim, e o Benfica tem realmente aqui um potencial enorme, não só para jogar melhor, mas também para, obviamente, discutir os títulos. E, obviamente, será isso que os responsáveis da equipa encarnada também procuram aqui. E será fundamental aqui esta ligação entre o 1 e o 5, porque em todas as equipas que lutam por títulos, é uma das ligações mais importantes. Aqui está De Berro, ataca o cesto fortíssimo ali, perante a oposição de João Betinho Gomes. De Berry a abrir o marcador para o Vitória, 2-2. Cá está Rafael Lisboa ali imediatamente a procurar a troca uma vez mais. Agora ali bem a equipa do Vitória a recuperar esta posse de bola. Cá está Alfred Parrish, e Alfred Parrish aqui num contra-ataque por parte da equipa de Guimarães, muito bem trabalhado aqui por Alfred Parrish. Muito bem atacar ali o pintado e aquele bom trabalho depois. Cá está o tal bloqueio direto. E agora ali a surgir a falta de André Bessa. E Diogo, estávamos aqui a falar antes de lançarmos este jogo, aqui em off. São duas das equipas que menos posses de bola têm por jogo. Isto não significa que não sejam equipas que não façam contra-ataque. Significa que são equipas que são mais seguras a jogar em ataque. E vamos ver qual delas será o conjunto que trata melhor da posse de bola e aquela que também concretiza mais. Dados esses que também podemos lançar lá para casa, sempre com uma ajuda do nosso companheiro Nuno Martínez, em quem enviamos um grande abraço. Ele que tão gosta de analisar esta área tão interessante do jogo, que é a análise estatística. Agora é ali De Berry ali a tentar o lançamento longo, ressalto para Rafael Lisboa, já a lançar aqui a transição da sua equipa. Alford tem espaço, o tira não cair, luta no ressalto ali entre Betinho e Parrish, e bola para o Benfica. E por este começo de partida, diria que não só tem espaço, como tem luz verde para disparar nestas situações. Foi assim logo na primeira posse de bola do jogo. Ele que tem de carreira, Diogo, percentagem da linha de 3 pontos, acima dos 40%. E normalmente é um jogador que lança mais de 7 tentativas por jogo. Portanto, é aqui uma verdadeira máquina de lançar ao cesto. Bocadinho direto central. Bem ali a ler a ajuda a Rafael Lisboa. O tiro de Betinho a não cair e Peacock a dominar o ressalto. Está André Bessa, bem ali a provocar já a troca, a ganhar espaço para o seu tiro. Mais um lançamento que não cai. E vem o Benfica, aqui organizando bem o seu ataque. Vantagem ali de Arnett. Arnett a trabalhar bem, a bola ali a rodar e a não cair. Cá está Betinho, atacando a linha final. Ali muito bem o 2 contra 1 dos jogadores do Vitória. Olha o Forti, agora é ali Parrish a recuperar. Cá vem contra-ataque do Vitória, 4 contra 2. E Peacock a ir à procura da sua mão esquerda, 6-4. Mas aqui um bom trabalho, Diogo. Um bom contra-ataque aproveitado por Guimarães. O ataque anterior do Benfica ali com algumas dificuldades em aproveitar aquela vantagem que tinha aqui do lado esquerdo do ataque. Ali está Coleman, e ali Coleman é muito difícil de ser defendido naquela área.
Até porque, após o lançamento, ele manteve praticamente a mesma posição na entrada no ressalto e o seu opositor direto já estava fora do campo. A passar ali por trás Rafael Lisboa e André Bessa a não perdoar, triplo para o Vitória. Muito bem, André Bessa, ele fez uma partida interessante no passado jogo em Coimbra, 8 pontos, 5 ressaltos e 6 assistências. André Bessa é um base bastante seguro, Diogo, não é? Já também com alguma experiência na nossa liga e faz com que a equipa do Vitória também seja uma das equipas com menos turnovers no nosso campeonato. Isto também é uma fórmula interessante que também poderemos discutir, quer no jogo de hoje, quer mais à frente, que é este formato que várias equipas da nossa Liga Placar vão tendo, que é apresentam-se com o jogador da posição 1, com um jogador português, com experiência de liga, e depois o resto do quinteto principal, aqui referindo-nos acima de tudo ao quinteto inicial, então sim, com os seus jogadores de origem estrangeira. Sim, também se olharmos e atentarmos bem... Também o número de jogadores portugueses capazes de jogar nas posições interiores também é mais reduzido. E as equipas, obviamente, tentam procurar jogadores capazes de dar rotação interior e tentar aqui, vamos lá, suprir um pouco a falta de um jogador nacional nesta posição. No caso do Vitória, por exemplo, entrou aqui o Ricardo Monteiro, ele que é um jogador interior e com formação aqui no Benfica. Portanto, aqui um regresso a casa. E diríamos um dos raros jogadores da posição interior. Uma vez mais ali a ler bem a ajuda e agora ali falta ofensiva, é de Coleman. Bem jogado aqui por parte do Benfica, mas depois Coleman no seu bloqueio, a equipa de arbitragem considerar que Coleman estava a agarrar, agora vai conferenciar, aqui está o bloqueio direto e depois não temos na imagem, temos só a parte final, Coleman a desfazer para o cesto e a bloquear o defensor de Betinho Gomes. Mas, numa ação faltosa, é isto que diz aqui o Nuno Monteiro. E bola para o Vitória, 6-9. Equipe forasteira na frente, aqui no pavilhão Fidelidade. Saídas bloqueadas, aqui está Hopkins, aqui a dançar em frente a José Silva. Que grande mudança de direção. E depois atacando ali o cesto, que grande movimento, Diogo. E uma vez mais, grande trabalho depois ali, aquele Eurostep já sobre grande pressão, encontrar espaço para subir. Aqui está Arne Talman, usando a sua mão esquerda, uma vez mais infeliz ali na concretização. Aproveita a vitória para procurar jogar aqui numa transição rápida para a Parrish. E a marcar, triplo! 6-14, Vitória na frente e uma grande entrada da equipa que visita aqui o Benfica vinda de Guimarães. Já boas sensações nos deixa o Vitória, no entanto também há que ser sincero, o Benfica não é que esteja a jogar mal, ainda agora mostrou uma boa situação de lançamento, parece-me que acima de tudo se calhar passará por aí o discurso de Carlos Lisboa, tranquilizar um pouco a equipa, pois não têm faltado boas oportunidades de lançamento, agora também é preciso manter esse foco para marcar essas mesmas oportunidades. Sim, e diria mesmo que isso é o fator-chave portanto, daquilo que nós estamos a assistir nesta partida. O Benfica está com 2-9 lançamentos de campo, ainda não concretizou qualquer triplo, 0-3, está com 22% em lançamentos totais de campo. E do outro lado, a equipa do Vitória Sport Clube, melhor, 60%, com 50% da linha de 3 pontos, 2-4. Portanto, aqui uma boa entrada por parte da equipa do Vitória e a equipa do Benfica ainda está em modo barreiro, em modo galetes, porque o Benfica, que era a equipa que comandava a Liga Placar no lançamento de 3 pontos com uma percentagem acima dos 40%, neste momento passou nesse ranking para o terceiro lugar, aliás, para o quarto lugar, com 35%. E a equipa do Vitória comanda com 37,9%. No barreiro, realmente, esta equipa, Diogo, eu tive a oportunidade de comentar o jogo, a equipa do Benfica teve muitos tiros abertos e a bola simplesmente não entrava. Acabaram com uns miseráveis, vamos lá, entre aspas, 18% da linha de 3 pontos. Hoje diria que se calhar é um bocadinho mais preocupante porque está-se a passar o mesmo ao nível dos 2 pontos. Agora sim, Coleman a conseguir corrigir uma das várias oportunidades que a equipa tem tido ali no centro do pintado. O Benfica lança habitualmente na casa dos 46% e hoje com estes 2-10, complicadíssimo. Sim, muito difícil. Mas já temos ali a entrada do Quincy Miller, ele que foi
o responsável por estes dois pontos de Coleman, por assim dizer. É como vemos aqui Ricardo Monteiro ali a fazer passos, bem ali Coleman na sua frente e Ricardo Monteiro depois a cometer ali a violação de passos, a não conseguir controlar os pés. Por menos pareceu-me que o Ricardo Monteiro ali bater em drible o Eric Coleman, não seria muito favorável para o norte-americano do Benfica. Sim, mas o Coleman, apesar de ser um jogador pesado, é um jogador também muito ágil, muito rápido, principalmente de pés. Aqui está a Bessa, muito espaço e mais um triplo. 8-17 é o terceiro triplo da equipa do Vitória, 3-5. Grande arranque de partida para o Vitória, já uma pontuação elevada, ainda com praticamente 4 minutos para jogar. Está este duplo bloqueio direto, José Silva ali a sair do bloqueio, é um movimento habitual jogado para José Silva, mas ele também a não concretizar. A equipa do Benfica tem tentado procurar os atiradores, mas a bola simplesmente não está a cair. E este um tiro aberto, há que o dizer, portanto estava ali completamente escancarado para lançar 3. Um belíssimo bloqueio por parte de Eric Coleman, a libertar o lançador como se deseja. Sim, e é um lançamento que o José Silva gosta de fazer e é um ataque que a equipa do Benfica repete algumas vezes durante as partidas. E aqui, curiosamente, mesmo apesar do scouting, a equipa do Benfica teve aqui um bom lançamento. O José Silva estava completamente sozinho e ele não costuma falhar muitas vezes. E indo um bocadinho ao encontro daquilo que falavas, Pedro, e até do jogo que tiveste a oportunidade de fazer no passado domingo, dizias-me há pouco que a equipa tinha uma sensação de equipa estar cansada, mas hoje o Benfica parece novamente estar um pouco cansado, de reparar que muitos destes lançamentos falhados estão a ficar curtos. Portanto, há algum sinal de cansaço, diríamos. Sim, e aqui, talvez aqui um cansaço mais psicológico, porque quando as coisas vão correndo bem, a cabeça dos jogadores também muda automaticamente. Quando vemos aqui como ele está a ser aqui o abono família da equipa do Benfica, 8 pontos em 10. Ele que parece estar a acertar agora, depois daquele começo também um bocadinho mais tremido, a carregar o Benfica às costas. No lado do Vitória Sport Clube, já lá está Tyler Sebring, ali na posição 4. Aqui um bom trabalho de Hopkins, ele que é um marcador de pontos e é o único jogador da equipa do Vitória que lança abaixo dos 20% de 3 pontos, mas é um marcador de pontos e aqui usando bem o seu drible e depois a queda à retaguarda, aqui um bom tiro de Jaron Hopkins. Vince Miller a trabalhar ali com o Sebring na frente, a bola não cair e há ali falta de Alfred Parrish. Aqui a primeira oportunidade que temos de ver este reforço de nomeada, acho que podemos utilizar esta expressão que o Benfica teve neste mercado de inverno, aqui com um contra um do lado esquerdo do campo, passamos em alguma parte um isolamento para si, vamos ver se acontecerá mais vezes. Cá está José Silva e agora finalmente um triplo a cair para a equipa do Benfica, 13-19. Primeira bomba então para o Benfica na partida de hoje. No lado do Vitória, já temos em campo o Litos Cardoso e também o João Ribeiro. E temos aqui o Simbrin também a marcar o seu primeiro lançamento triplo. Mais uma bomba para a equipa do Vitória. Simbrin. E de 3 em 3 é mais fácil, Diogo. Exatamente. Simbrin, que eu diria que é o melhor lançador 3 da Liga Portuguesa. Há 3 jogadores que têm uma melhor percentagem que Simbrin, mas não têm nem de perto nem de longe o mesmo número de lançamentos e de tentativas de Simbrin ao longo das partidas. Ele lança 53,7% de 3 pontos, alto lá, é de atirador. É realmente um jogador que procura bem o seu tiro e executa rápido, é um jogador que tem um lançamento rápido. Está Betinho, saída em transição, ali Cameron Jackson quase a perder a bola. Tweety Carter procura José Silva, está quente, a bola não cair, ressalto para João Ribeiro, cá vem o Vitória. Mas vão-se mantendo, há alguns problemas de marcação de pontos por parte da equipa da casa. Está Ricardo Monteiro ali, Vítor Cardoso a receber esta bola à mão, uma ajuda forte de Cameron Jackson a libertar o tiro de Ricardo Monteiro, ele que até é um bom lançador daquelas áreas. Betinho, atacando ali o cesto e a tirar a falta, bom ataque de Betinho, ali também aquele pequeno abrandamento, aquela hesitação ali a provocar esta vantagem no ataque ao cesto. Ali com uma reação de estar algo desapontado, porque pareceu-nos que não foi pela falta que não marcou, realmente faltou-lhe ali se calhar um bocadinho de sorte também, uma vez mais a bola a beijar a parte da frente do ar, mais um lançamento de um jogador encarnado que fica curto.
E está na linha do lance livre, Betinho. Converteu já o primeiro lance livre. Vamos ver o que faz aqui na sua segunda tentativa. No lado do Benfica, está aqui Fábio Lima para entrar para o lugar de Betinho. E em 9 minutos de jogo, a equipa do Benfica já utilizou 10 jogadores e a equipa do Vitória Sport Clube, 9 jogadores. E Diogo, eu sei que é um tema que tu gostas bastante, aqui a rotação das equipas. Estas são duas equipas com uma rotação, eu diria, larga para aquilo que é a realidade da Liga Placar. Exatamente. Mas também não é apenas pela rotação que, a semana após semana, estes conjuntos vão ganhando. Porque com apenas um jogo por semana, muitas das vezes, e também olhando para os clubes com menos orçamento, este facto também não é assim tão importante no resultado de cada fim de semana. Pedro, eu diria que a rotação também pode vir de duas situações. A primeira, e habitualmente a mais óbvia, é uma questão de necessidade, portanto, equipas que jogam um ritmo elevadíssimo e têm muitos jogos durante a época necessitam certamente de uma maior rotação. Depois pode ser também uma questão de balneário, que é o plantel que tenho e a capacidade que tenho de poder abdicar de jogar, se calhar, do nono jogador para a frente e não tendo problemas de balneário com isso, pois os jogadores conhecem bem o seu papel. Este me parece, mas aqui temos duas equipas que me parece que habitualmente o fazem e o fazem com qualidade. Naturalmente, também me parece que o Benfica poderá ir ainda mais longe. Uma das referências que podemos ter é que o Benfica tem feito alguns jogos, inclusive, é com os norte-americanos da equipa B. Exatamente. E vêm aqui jogar sem qualquer problema, portanto é um plantel bastante extenso. Em termos de qualidade, diria, o individual é um plantel mais rico que a maior parte dos seus adversários. E depois também, Diogo, acrescentando, é natural que estas equipas, e o Vitória Sport Clube é uma equipa com bons elementos, também eles a vir do banco. Por exemplo, tivemos aqui Tyler Sabring, o melhor atirador da liga, a vir do banco. Isto é um luxo. Não há muitas equipas que podem aqui na Liga Placar dizer que têm este luxo. E, no entanto, é também reconfortante para os treinadores destas equipas saberem que podem, obviamente, dar esta rotação e dar minutos de descanso e também mudar a sua forma de jogar consoante os jogadores que têm em campo. Isto também é muito importante, porque também complica a tarefa do adversário. Aqui Carlos Lisboa pode e tem muitas armas no banco. Carlos Feixas, neste caso, hoje, também tem aqui muitos jogadores que podem fazer coisas diferentes ao longo do jogo. Também mais um dos aliciantes do jogo, não é? Aqui em particular do jogo que estamos a assistir, a forma como as equipas irão adaptar a sua forma de jogar aos quintetos que têm em campo. Aqui José Silva com João Ribeiro na frente, ali a tentar de qualquer maneira e quase que José Silva marcava. E agora Jackson a afundar ali, a aproveitar o ressalto ofensivo de Fábio Lima. Primeiro apontamento para aquele um contra um fantástico de... José Silva, exatamente, perdão, fiquei agora sem o nome do José Silva aqui na ponta da língua, mas grande movimento aquele step back para lançamento 3, esteve muito perto de entrar. E agora vimos ali também perto de entrar este lançamento do Ricardo Monteiro, mas que esteve ali a fintar consecutivamente quando estava completamente liberto, depois a não concretizar. Aqui está a repetição, Fábio Lima, depois ali Jackson a afundar ali com autoridade, e foi o último cesto deste primeiro quarto, 17-24, comanda a equipa do Vitória Sport Clube. Para já, Diogo, as primeiras sensações é que o Vitória está melhor, mas conhecendo também um pouco aqui a equipa do Benfica e principalmente o potencial dos seus jogadores, sabemos que isto a qualquer instante pode rapidamente mudar. Um início de partida claramente favorável ao Vitória, depois a partida acabou por se equilibrar, né, tendo em conta aquele parcial inicial de controle total por parte do Vitória. O Benfica, entretanto, começou a acertar. A verdade é que estava a falhar imensos lançamentos e bons lançamentos. A partida a equilibrar, e é bom que assim seja, não é? Queremos aqui um jogo bem disputado e que agarre todos aí em casa à televisão, ao tablet, ao telemóvel, não sei como é que estão aí a ver. Se calhar até podemos lançar também já o desafio. Diguem-nos como é que estão a assistir à partida e o que é que estão a achar da mesma através do hashtag FPBTV no Twitter. Sim, estamos aqui à vossa espera com bons comentários e boas questões também para nós podermos também aqui não só
ajudar-vos e também fazerem-nos aqui um pouco de companhia neste final de tarde bastante frio em Lisboa e assim termos aqui um jogo destes bem quentinho também nos vai ajudar aqui a passar aqui estes momentos menos agradáveis em termos da temperatura. Mas já agora, Pedro, ainda bem que estás a falar nisso, deixa-me deixar esta nota. Estamos num dos pavilhões portugueses onde esse problema não acontece. Portanto, felizmente, estas últimas estruturas a serem construídas, aqui o pavilhão Fidelidade, o Dragão Caixa, o pavilhão João Rocha, outros também por esse país fora, felizmente começam a dar condições aos jogadores de estarem a jogar dentro do pavilhão com uma temperatura de dentro do pavilhão. Porque sabemos que há pavilhões por este país fora também que estará mais frio dentro do pavilhão do que na rua, inclusive. Sim. Tal é o efeito frigorífico de alguns pavilhões. Sim, muitas das equipas, certamente, algumas da Liga Placar, outras da Liga Score e outras de formação, depois de treinarem as 2 horas de treino, acabam ainda completamente congelados. Portanto, não é uma sensação muito agradável. Eu pessoalmente já passei por isso e tudo, e eu de certeza absoluta que também não é muito agradável acabar um treino de 2 horas e sentir que ainda nem sequer parece que estamos quentes. Recomeçámos a partida, a posse de bola é para o Vitória. Há algumas dúvidas na mesa. Parece-me estarem ali a acertar o tempo de ataque, são 14 segundos. Portanto, a considerarem que houve ali uma posse de bola para o Benfica. Exatamente. Muito bem a equipa do Benfica, agora ali... parecia que Carlos Lisboa tinha fechado a linha de passe, Diogo. Ele parece-me ter tocado na bola, nesta tentativa de passe. O Oliver Parrish viu alguns highlights de Carlos Lisboa e encontrou ali uma linha de passe para um grande lançador. Sabemos que Carlos Lisboa ainda, nos dias de hoje, gosta de aceitar alguns desafios nos treinos, na parte final dos treinos, por vezes arregaça as mangas da camisa e ainda vai disparar uns triplos, como fez nos seus tempos áureos de carreira. Eu acho que era algo que não, nem sequer me tentaria a desafiar, era o Carlos de Lisboa. Bom, estão ali a explicar, ali o que aconteceu no lance foi o Alfred Parrish, ao fazer o passe, também tocou no braço do Carlos de Lisboa, portanto ele não estava a fechar a linha de passe, portanto não fiquei a pensar que houve aqui uma ação ilegal por parte do treinador do Benfica, nada disso. Este lance, Pedro, vai para os bloopers da nossa temporada. Exatamente. Vamos pedir aqui à rapaziada da FPBTV, que faz um excelente trabalho, de guardar este lance para o futuro. Aqui o André Bessa, boa finta de Peacock, a parar, a subir, e o lançamento a ficar muito longo, o ressalto já de Jackson, cá vem o Benfica, tentar sair em vantagem. E é Tweety Carter aqui já a montar o ataque da sua equipa, bem defendido também por parte do Vitória. Boa recuperação defensiva. Já está José Silva, ali ele gosta de lançar o cesto. Bom, e houve ali bastante contacto. Nada foi marcado, mas Cameron Jackson não se importou com isso e ganhou o ressalto ofensivo e concretiza 2 pontos, mais para a sua conta pessoal. 19-24. À partida vai regressar o Alford, já está ali pronto para entrar. Está Pérez, ali bem defendido por parte do Benfica. Uma boa ajuda ali de Cameron Jackson também, ali a impedir esta penetração. 6 segundos para lançar ao cesto. Bessa a fintar, ali a passar a bola a Peacock. E a cair, 19-26. Peacock a manter toda a calma do mundo e a concretizar mais 2 pontos para a sua equipa. Controlo completo sobre a noção de tempo. Fator tão importante. Tweety Carter agora ali com espaço, não entrar, e André Bessa, e é isto que o Vitória também faz bem, não acelera o jogo quando não deve, e depois obviamente, por isso é que são uma das equipas com menos turnovers, não é? E com melhores percentagens também de lançamento, portanto isto é natural que assim seja, porque quando existe um base que sabe controlar os ritmos do jogo, é completamente diferente. Já fazerem jus essa máxima com que vinhamos para a partida, uma equipa que gera muito bem a posse de bola. E agora bem ali com o Quincy Miller a demonstrar todo o seu potencial aqui com este desarme lançamento. Ali bem nas costas de Cockentay Berry. Tweety Carter, Miller, ali uma boa finta e falta imediata de Peacock. Aqui o Quincy Miller é um jogador muito referenciado, 68 jogos na NBA, Diogo. 16 vezes jogando no ciclo inicial, portanto não é para todos, mas parece-me estar completamente fora de forma. Não sei se é essa a sensação que tu tens, porque aqui olhando para a fisionomia dele e para a capacidade técnica é dos jogadores com mais potencial que eu vi aqui na Liga Placar. Era exatamente isso que ia referir, quando estávamos aqui a lançar a partida, foram essas as palavras que utilizaste muito bem,
é um jogador que, olhando para dentro de campo, pode ter um impacto nesta liga daqui para a frente. Extraordinário. Vamos ver se consegue. Realmente, olhando agora assim, temos aqui um olhar privilegiado. Vê-se claramente que é um jogador que está longe de ter o ritmo que ele próprio desejará. Quem não se importa nada com isso foi Tweety Carter, que fez mais 2 pontos para o Benfica. E agora Picoca trabalhará bem ali com o Alford. Ali muita oposição de Jackson. Cá está Alford. Ele também ainda não está tão bem fisicamente quanto certamente desejaria, mas bem descoberto ali Fábio Lima para o Superman Triplo. E sete com o tempo, Carlos Feixas, 24-28. Aqui uma pequena reação por parte da equipa da casa. Do Vitória, a sentir que este é um bom momento para parar a partida. É o seu primeiro descontempo ainda nesta primeira parte. Talvez tentando, e bem, cortar este momento positivo do Benfica. Um conjunto de ataques sucessivos por parte do Benfica, melhor executados e principalmente também finalizados, que era algo que estava a faltar e muito ao conjunto encarnado. Sim, foi aquilo que nós discutimos há pouco. Não era por falta de qualidade na decisão nos ataques da equipa do Benfica, é por falta de percentagem, que a equipa orientada por Carlos Lisboa não estava mais próximo do marcador ou com mais acerto, vamos lá, no ataque, diria assim. Porque, Diogo, tu que estás com esta estatística bem na tua frente, as percentagens do Benfica, neste momento, apesar de estarem a subir, ainda não estão nos seus números habituais. O Benfica está neste momento com 37% de lançamento de campo, dos quais 46% de 2 e 22% de 3, portanto, continua com percentagens baixas, ainda assim vai subindo aos poucos, já esteve pior. O Benfica com 5 turnovers, aí é que se calhar é um número um bocadinho mais surpreendente, tendo em conta que ainda faltam 7 minutos por jogar nesta primeira parte. Do lado contrário, mais aquilo que falávamos como um dado interessante para o jogo, um Vitória que é uma equipa que trata bem a bola, realmente somente 3 turnovers, está com uma percentagem de 2 pontos de 50%, e depois estes 57% de 3, é óbvio que dão um sustentar no jogo ao conjunto vimaranense, que é importante. Sim, e o que vem mantendo aqui a equipa do Benfica também no jogo é o ressalto ofensivo, 7 ressaltos ofensivos para a equipa do Benfica, e se olharmos para os ressaltos defensivos do Vitória, são 8, portanto, praticamente 50% de ganho de ressaltos na tabela ofensiva, é um número muito elevado, e isso, íamos vendo aqui Tweety Carter praticamente ia ganhando outro ressalto, e isso tem mantido a equipa do Benfica no jogo, porque apesar das baixas percentagens, tem conseguido mais lançamentos com o adversário. Aqui agora a mexer na equipa, um alinhamento diferente, Peacock e Sebring nas posições interiores, ali com Hopkins e Parrish juntamente com o Vaz, André Bessa nas posições exteriores. Vamos ver que tipo de alinhamento ofensivo vai apresentar a equipa do Vitória agora. O Benfica a ajustar também defensivamente, ali uma troca entre Cameron Jackson e Quincy Miller. Tentar pôr ali centímetros sobre o lançador. Parece-me que Peacock está ali naquela posição mais interior, mas um ataque bastante aberto, também, obviamente, tirando partido aqui da capacidade dos seus jogadores em campo. Confesso que também por momentos pensei que fosse à procura de aproveitar Jaron Hopkins, que é o melhor marcador da equipa, e acima de tudo porque tem ali um matchup que me parece favorável sobre Arford. Sim, em termos físicos, parece-me ser ali bastante favorável. Regressa João Ribeiro à partida, sai Alfred Parrish, a rotação continua. Veremos se irão tirar proveito agora nesta reposição desse tal matchup que falávamos. Essa vantagem de estrutura, não ser aqui um turnover. Nós a falar bem do ataque vimaranense, acontece. Aqui, Alford aqui a tentar mais um ressalto ofensivo, agora para Miller a rodar bem, mas é muito bem Sebring do lado contrário, depois Jackson no ressalto ofensivo. Mais um. Jackson sempre após o ressalto ofensivo, leva 6 pontos, sempre após o ressalto ofensivo. Para já, ali a mostrar o porquê de ser um jogador da posição 5 e o homem ali, o rei do pintado por parte do Benfica. Está Hopkins, bem ali Jackson, e sai falta atacante. Muito bem Cameron Jackson, também percebendo da maior debilidade de Hopkins no lançamento exterior. Ele sabe que Hopkins, por norma, não vai optar por um lançamento exterior. Um momento muito interessante este de Jackson na partida. Mostra aqui também conhecimento do adversário, do scouting. Pode ter sido um dos poucos jogadores com atenção no scouting, como se costuma dizer, mas aqui mérito para Cameron Jackson. Esta recuperação de bola é totalmente sua.
procurar ali bem Miller, um bom trabalho ofensivo por parte da equipa de Benfica, ali Miller, os centímetros são 2,08 metros. E ele não é um jogador interior, Diogo. Quando eu falava no potencial, é isto, porque Miller é um jogador com capacidade para fazer mais coisas. Ele não é um jogador interior, não é apenas um jogador exterior, é um jogador aqui capaz de fazer muitas coisas ao nível ofensivo, mas ele não está nem em forma e também não para estar agradado com a sua exibição. Em forma, diria que é um jogador que pode ser um típico 3,5, portanto pode fazer a posição 3 e a posição 4. Mas vê-se pela sua linguagem corporal que ele procura claramente melhores sensações. Sim, não está bem ainda fisicamente. E aqui, quem está bem fisicamente é Hopkins, a meter Alford no ar e depois a marcar mais 2 pontos. Foi isto que falavas há pouco, Diogo. Este um dos problemas que pode ter aqui o Benfica. Agora Miller a demonstrar a sua distância. Aqui o primeiro triplo também marcado pelo Benfica. Primeiro sexto campo marcado por Miller pelo Benfica. André Bessa ali a pedir o corte de João Ribeiro. Sebring no corredor central. Bloqueio direto com Hopkins. Troca defensiva já feita pelo Benfica. Miller com Hopkins. E vejam a versatilidade de Miller. Que consegue parar aqui Hopkins. Hopkins é um dos melhores marcadores de pontos da Liga Placar neste momento. E Miller ali muito bem defensivamente. Esta resposta dá a entender que ele procura isto, procura esta intensidade. Gostei bastante de ver esta reação emocional a um lance que parece simples, mas que pode muitas vezes ter um impacto no decorrer da partida, aquele aspecto mental de entrar na cabeça do adversário. E regressa João Betinho Gomes e Rafael Lisboa. E repara na equipa que o Benfica tem em campo aqui, tirando o Rafael Lisboa, é uma equipa com uma estatura elevadíssima. Portanto, aqui com capacidade praticamente de trocar em todos os bloqueios e colocar aqui algumas dificuldades, se calhar às ideias que Carlos Feijas tinha quando colocou este alinhamento com jogadores com capacidade exterior. Aqui, obviamente, o jogo dos bancos também é interessante de ir seguindo. Ui, desarma agora de Jackson. E tempo a terminar, 24 segundos, bola para o Benfica e Jackson aqui, defensivamente, a ganhar mais uma bola para a sua equipa. Portanto, não tem sido só neste trabalho sujo do ressalto ofensivo, tem sido aqui também na defesa, Jackson, com muito mérito nesta recuperação da equipa do Benfica. Até agora tem sido das exibições mais interessantes que eu tenho visto fazer. Ele que leva já 6 pontos, 4 ressaltos, aqui um desarme de lançamento e já aqui também uma falta ofensiva tirada. E agora há ali falta e estas são as dificuldades que Miller pode colocar. Ele que me parece que agora também já necessitaria ali de algum oxigênio, se pudesse ter aqui uma pausa seria positiva. Sim, aqui na imagem, que nós estamos a ver na imagem, a expressão dele é de alguém que já está a pedir substituição, mas obviamente como praticamente qualquer jogador que chega a um clube novo não vai pedir ao treinador para sair. Exatamente. Principalmente quando até está a produzir mais em termos ofensivos. Aqui está ele, perfeito da linha de lance livre. Aqui há umas reações interessantes por parte do Quincy Miller. Pode ser que signifique que seja um jogador que queira realmente dominar a liga. Ali, exatamente, agora, mais um grande lance agora. A recuperar esta bola, a roubar a bola sobre Sebring. Ali a jogar no ar. E Jackson, espetáculo da luz! Grande execução por parte do Benfica neste contra-ataque. Quincy Miller, bastante altruísta a assistir o seu companheiro de equipa no alley-oop. Já está Hopkins. Bem, outra vez Miller. Ali a usar bem o tamanho dos seus braços, atacando o cesto e mais 2 pontos para Miller. E neste momento, Diogo, Miller, vitória. Miller se calhar está a dizer que eu é que preciso de oxigênio e não ele, porque está a dominar por completo a partida neste momento. Cá está a Bessa, ali a ler bem o bloqueio, agora ali infelicidade no ressalto. Hopkins, ui, agora Hopkins ali com um momento magnífico. Ele parou no ar, Diogo. Mais uma para as melhores jogadas da semana. Que grande lance, a forma como aguentou o contacto já no ar. Corrigiu, retificou o seu lançamento. Grande finalização. Impressionante ali a finalização de Hopkins. E agora Miller, triplo, 39-32.
Ele olha para o banco, eu acho que ele já percebeu que vai sair, mas não está com muita vontade, apesar de estar completamente esgotado. Cá está Sebring, agora atacando ali, e cá está, ele já não tem reação, está completamente esgotado. E ali o árbitro a avisar que isto é, obviamente ele não tentou jogar a bola, ele teve apenas quis apenas fazer a falta para parar o jogo e aqui sair, e vejam como ele está completamente esgotado, mas ainda assim aqui a fazer um grande trabalho, e ele já é o melhor marcador da partida com 11 pontos. Estes últimos 3 minutos, os adeptos benfiquistas estarão certamente a sonhar, porque se Quincy Miller daqui para a frente tiver um impacto nesta equipa encarnada como teve nestes 3 minutos, cuidado também para os adversários, porque absolutamente fantástico o que ele fez, acima de tudo neste último bloco temporal em que foi dominador. Sim, eu diria mais, se ele faz isto cansado, imagino quando estiver em forma. Exatamente. Aqui está Parrish, bem defendido por Betinho, muito bem a equipa do Benfica. Arnett também ali bem sob Picoque, mas ofensivamente superior o trabalho de Picoque ali a ganhar espaço com este passo atrás, este step back, e a marcar um triplo para a equipa do Vitória, que bem precisava. Grande momento ofensivo, a defesa esteve muito bem, o ataque é que se superiorizou. Bem rodada a bola por parte do Benfica, bom trabalho de João Betinho, e lá para dentro, muito bem a equipa do Benfica, muito bem Betinho. E a equipa do Benfica, quando joga com confiança, começa a ser outra coisa, e é isso que tem acontecido agora neste segundo quarto. E Pedro, dois ataques de parte a parte, de altíssimo nível, basquetebol de grande qualidade aqui no Pavilhão Fidelidade. Vítor Cardoso, muito espaço, ali falha na comunicação deste bloqueio, e depois Lites Cardoso a ficar completamente sozinho. Ali o Eric Coleman está a falar para o banco, com certeza aquilo que foi combinado na defesa deste bloqueio não foi executado. Eric Coleman diz que a culpa não é dele, certamente Rafael Lisboa irá dizer que a culpa não é dele, mas a culpa foi de alguém, porque Lites Cardoso fica completamente sozinho. E vemos aqui falta ofensiva de João Betinho Gomes. E bola para o Vitória, 2-16 para terminar a primeira parte, que está em movimento lento. Ali João Ribeiro, ali a colocar bem o corpo e depois a promover o contacto. E João Betinho Gomes aqui a fazer a sua segunda falta. João Ribeiro de regresso, e de referir também que é uma nota que me passou ao lançar a partida. O Vitória está hoje com o plantel completo, algo que já não acontecia há várias jornadas. Há bastante tempo mesmo. João Ribeiro, e triplo! 41-40! E volto a frisar, basquete de grande qualidade, estamos a assistir aqui no Pavilhão Fidelidade. Um jogo com um altíssimo nível até ao momento, e a Gli Coleman muito bem a tirar a falta ao Ricardo Monteiro. Muito inteligente aqui Eric Coleman, experiente também. Também muito bem a trabalhar aquela situação de bloqueio direto o Rafael Lisboa. E grandes detalhes na técnica individual, ele que, informação privilegiada que temos, é um jogador que adora trabalhar estas coisas. Grande atenção, alguém que quer ter uma grande carreira. E qual é a aquele idade? Nome na qual, camisola. É a idade, Diogo? Qual é a idade, Diogo? É um veterano, eu diria que é um veterano, não é um veterano no cartão do cidadão, mas é um veterano dentro de campo. A maturidade que o Rafael vai mostrando em campo é de alguém que no cartão do cidadão se calhar já teria 25 anos ou mais, mas ainda é um jovem. Sim, as coisas não nos acontecem na vida de basquetebolistas sem trabalho, ninguém vai dar nada, e aqui o Rafael Lisboa é um bom exemplo disso mesmo. Aqui está Litos Cardoso, ali no ressalto ofensivo, Fábio Lima quase recuperava a bola, Pérez, Litos com espaço, 4 segundos para atirar, bola a bater e a não cair, e ressalto Fábio Lima. Para algumas áreas, esta bola esteve lá dentro, um bom tiro do Litos Cardoso. Está este bloqueio direto lateral, Rafael Lisboa já com muita vantagem, a bola a não cair, tinha ali um momento se calhar que podia ter passado agora a bola ao Eric Coleman, mas também, obviamente, estava, tinha ali um bom lançamento do Rafael Lisboa, portanto não podemos dizer que seja uma má decisão. Ele optou por aquele floater que lhe ficou curto. Tinha também aqui a 0 graus, pareceu-me, o Betinho. Exatamente, não o temos na imagem. Ele estava aqui a 0 graus, exatamente, apareceu agora no canto inferior esquerdo do nosso ecrã. Ele estava ali bem aberto na linha de 3. Bom, 1 minuto e 8 para terminar a primeira parte. Benfica na frente, 43-40.
ataque ao Vitória, aqui um ataque com bastante movimento, Luís Cardoso aqui a receber já na parte final do ataque, bloqueio direto ali jogado com Ricardo Monteiro, ali um 2 contra 2, com uma bola à mão também. Cá está a Betinho. Uma situação que nestes últimos ataques foi um recurso do Vitória, mas que não tinham ainda desfrutado muito desta movimentação, deste 2 para 2 do lado direito do ataque. Muito bem, Rafael Lisboa, a provocar a vantagem. Depois Arnett com o extrapasse e depois João Betinho Gomes ali a penetrar. Bom, e agora ali uma decisão contrária entre dois árbitros e é falta ofensiva a João Betinho Gomes. Confesso que nesta fico com algumas dúvidas, não sei até que ponto Litos tinha a posição totalmente conquistada. Mas houve aqui uma decisão, sim, mas a primeira falta foi assinalada, foi a ofensiva. E, portanto, é isso que Nuno Monteiro está ali a explicar a Carlos Lisboa, com certeza. Houve dois apitos, mas o primeiro... Bom, aqui eu tenho muitas dúvidas e depois vemos ali Jorge Cabral, já é o segundo apito, já era a falta ao defensor. Eu tenho muitas dúvidas, mas é como eu costumo dizer, eu estou aqui sentado contigo. E na repetição temos dúvidas, dúvidas, portanto, o árbitro está ali bem colocado, a 2-3 metros do lance, e ele certamente estará muito melhor posicionado e mais bem qualificado do que eu para analisar esta jogada. Aqui um pequeno diferencial de 7 segundos entre o tempo do relógio de ataque e o final da primeira parte. Grande ressalto agora. Ressalto para o Vitória. Ricardo Monteiro muito bem na tabela ofensiva. Poderá ser aqui o último lançamento da primeira parte para a equipa de Guimarães. Litos Cardoso, Ricardo Monteiro com espaço. Bola não cai, ressalto de Arnett, ainda 2 segundos para jogar. Rafael do meio da rua e a bola a ficar curta. E final da primeira parte. Sport Lisboa e Benfica 43, Vitória Sport Clube 40. Diogo, no final do primeiro quarto fizemos referência que melhores sensações para a equipa do Vitória nos primeiros 10 minutos. Mas os segundos 10 minutos da partida trouxeram-nos aqui outro ponto de vista. A equipa do Benfica mais confiante. E a demonstrar aqui também outra qualidade nas suas decisões e principalmente na sua porcentagem de lançamento. E Pedro, e a confirmar ou a tentar confirmar o porquê da contratação de Quincy Miller, porque estes 11 pontos que faz dele o melhor marcador na partida foram fundamentalmente adquiridos neste segundo quarto, um segundo quarto em que o Benfica teve muito melhor. Mas eu parece-me que começou tudo com a disposição que Quincy Miller trouxe para o jogo e que contagiou os seus companheiros de equipa, as percentagens de lançamento a subirem. O Benfica está neste momento já com 52% de lançamento de 2, inclusive é já melhor que o próprio Vitória, que algo que não acontecia há pouco. De 3, estes 4 em 14 são ainda aquém daquilo que o Benfica desejaria. O Vitória continua muito bem, estes 6 triplos em 13 tentativas, uma excelente percentagem de 46%. E acima de tudo, tenho que o reforçar uma vez mais, basquetebol muito bem jogado, um jogo bastante agradável. Quem estará em casa estará certamente a desfrutar daqui uma partida de semana de final tarde com um grande nível. E este é o aliciente para a segunda parte, que nós iremos acompanhar aqui na FPP TV dentro de minutos. Um abraço, até já!
No placar, tudo o que imaginas pode acontecer. Vive cada jogo com muito mais emoção. Placar, aposta na desportiva. Atum Ramírez, em azeite e óleo. Agora com mais 10% de atum por lata. We'll be right back.
No placar, tudo o que imaginas pode acontecer. Vive cada jogo com muito mais emoção. Placar, aposta na desportiva. Atum Ramírez, em azeite e óleo. Agora com mais 10% de atum por lata. E estamos de volta ao pavilhão Fidelidade para acompanhar a segunda parte do Sport Lisboa e Benfica 43, Vitória Sport Clube 40, jogo referente à quarta jornada, jogo em atraso, e que fará aqui o acerto completo do campeonato. Portanto, neste momento o Vitória e o Benfica têm apenas 11 jogos e todas as outras equipas 12, e chegaremos assim no próximo fim de semana ao final da primeira volta já com o calendário completamente acertado, que é, Diogo, um feito difícil nos tempos que correm da pandemia de Covid-19. Parece-nos que, acima de tudo, poderá ser aqui um boost tranquilizador para uma liga que, como é óbvio, vive sobre esta ameaça constante de poder ficar aqui com algumas jornadas em atraso que dificultem o normal decorrer da competição. Está a acontecer por essa Europa fora, diria mesmo por esse mundo fora, mas acima de tudo, aqui na Europa estamos com grandes problemas. Já se está a adotar um pouco a imagem do basquetebol norte-americano, esta ideia da percentagem de vitórias e derrotas para se poder ir aferindo um bocadinho melhor a competição, porque quando temos equipas com... Principalmente na Liga Secóia estamos com esse problema um bocadinho mais visível, com uma diferença grande entre algumas equipas no que toca aos jogos disputados. Dificulta imenso o poder aferir na realidade o que é que as equipas vão valendo e qual é que é, portanto, o seu ranking em termos qualitativos muitas vezes está longe daquele que é o ranking classificativo, não é? Felizmente, esta jornada fica agora acertada. Entramos também aqui num período em que voltamos a ter a disputa dos oitavos de final da Taça de Portugal, também aqui uma forma de aproveitar essa mesma situação e, acima de tudo, que a nossa competição a todos os níveis possa estabilizar e, com isso, os campeonatos possam decorrer da melhor forma possível. E, por falar em percentagens, a equipa do Benfica, relativamente à primeira parte desta partida, subiu aqui as suas percentagens de lançamento e também mereceu aqui desta vantagem no capítulo do ressalto, tem-se valido aqui mais ou menos por estes dois fatores, mais talvez o ressalto ofensivo. Esta vantagem de 3 pontos é curta, mas é uma boa vantagem para a equipa do Benfica. E novamente já carregar na tabela ofensiva, quase Coleman, depois de falhar aquele gancho de mão esquerda, recuperava mais uma posse de bola. É que a equipa do Benfica não tem percentagens, diria eu, famosas, mas, obviamente, ao garantir aqui estes ressaltos ofensivos, segundas oportunidades de lançamento, têm mantido a equipa, numa primeira fase mantiveram a equipa do Benfica no jogo, numa segunda fase catapultaram a equipa do Benfica em termos de resultado. Certamente Carlos Fechas terá falado sobre isso no balneário e tentar que a equipa, pelo menos ao nível da tabela defensiva, consiga trazer outra exibição nesta segunda parte. Ele que preferiu ter ali Ricardo Monteiro no lugar de Barry aqui na segunda parte, aqui um combate, vamos lá, de peso ali com o Eric Coleman, e agora aqui o André Bessa a fazer uma maldade, quase que marcava na linha de 3 pontos, era um lance espetacular, mais um nesta partida. Boa rotação de bola, José Silva com espaço, a bola não cair e Coleman ia dominando o ressalto e domina a bola para o Benfica. E bem, no entanto, que referir a ajuda de Bessa e André Bessa ali ao seu jogador interior, tentando que Coleman não se superiorizasse, ainda assim mais uma posse de bola benfiquista. Está Miller a libertar-se nesta recessão. Está o boca direto de Coleman e ali a falta ofensiva, Coleman a não estar completamente parado aqui neste bloqueio. Equipa de arbitragem muito atenta a isso mesmo, ali claramente a tentativa de bloquear com as ancas.
e é a terceira falta de Coleman, regressa Cameron Jackson no lado do Benfica, que o Carlos Lisboa optar aqui por 5, completamente diferente, quase na totalidade daquele que iniciou a partida, ali com a inclusão de Miller e de Fábio Lima, que são dois jogadores que estiveram bastante bem nesta primeira parte. Esta saída bloqueada com um bloqueio direto imediato, mudança do lado da bola, tentava ali o Hopkins jogar também a partir deste bloqueio direto, mas o espaçamento entre os jogadores, este spacing, como se usa na gíria em inglês, também a não ser o melhor. Algo que Carlos Fechas dá muita importância, tivemos a oportunidade de escutar uma entrevista que deu há umas semanas atrás, e ele que refere que esse é um dos detalhes que mais gosta de trabalhar. Miller aqui a trabalhar da linha 3 pontos, a bola a não cair. Cá está André Bessa, imediatamente à procura de vantagens. Aqui uma finta de bloqueio do Ricardo Monteiro. Ali a não gerar muito espaço para esta penetração, mas ainda assim bem a mudar o lado da bola. Bom trabalho de Ricardo Monteiro para Paris. Parte final de ataque, tudo simples. O que faz a diferença aqui também são os detalhes da técnica individual, Diogo. Técnica individual e também, em termos coletivos, o jogo básico. Portanto, outro detalhe que Carlos Fechas gosta imenso. E quem gosta é o adepto do Benfica deste triplo de Miller. Ele que hoje vem com a corda toda. 14 pontos na partida. E quem jogou somente 5 minutos no barreiro e não marcou nenhum ponto, hoje a mostrar-se o porquê de ser um reforço sonante. Sai o lançamento longo de Parrish, domina Miller, cá vem ele, sai de ressalto, vai a driblar, a procurar bem ali o seu base. José Silva ali agora a perceber que não tem espaço para amassar o lançamento, e bem também a equipa do Vitória nesta recuperação defensiva. Iniciativa individual de Rafael Lisboa, e André Bessa sem qualquer hipótese, 48-42. E aqui está novamente a equipa do Vitória. Cá está este bloqueio direto lateral, com que terminaram muitas das vezes na primeira parte, a descobrirem Ricardo Monteiro, e lá para dentro! Ele que é um jogador com uma boa capacidade de tiro exterior, principalmente neste pavilhão, muitas das vezes aqui, enquanto atua na equipa B do Benfica, foi um jogador com percentagens elevadíssimas. Um bocadinho também a imagem dessa formação do Benfica, que os jogadores altos da posição 5 são muitas vezes trabalhados para este género de tiro exterior, já o era, se recordarmos, com Pedro Belo. E agora aqui, penetração com falta de Rafael Lisboa. Oportunidade de jogada de 3 pontos por parte da equipa do Benfica. E aí para a linha do lance livre, vemos aqui a substituição. Ricardo Monteiro, ele também a chegar à sua terceira falta. E regressa Barry. E Pedro, talvez um momento de darmos um saltinho lá à casa, já temos aqui alguns comentários, começando aqui por dois tweets do Gonçalo Veloso, ele que, um bocadinho mais a sério, fala neste Miller integrado e em forma vai elevar a qualidade do Benfica a outros patamares, mas também, jeito de brincadeira, diz que nada como ser adversário no Pavilhão da Luz, nos bons tempos do balneário a 50 graus. E o Gonçalo Veloso, que permitam-nos, sabemos que foi um treinador que, como jogador, começou no Clube Atlético Queluz, e em jeito de brincadeira dizemos-lhe que no Henrique Miranda, por vezes, é ao contrário, está um gelo dentro daquele pavilhão, um pavilhão histórico do basquetebol nacional. E Miller aqui a responder ao Gonçalo Veloso, e Gonçalo, acho que este tiro do Miller diz, é uma boa resposta para o teu comentário, para a tua questão. Eu aqui, relativamente ao Quincy Miller, tenho aqui apenas algumas reservas, também devido aos seus problemas físicos que ele teve no passado, aqui com alguns problemas no seu joelho, mas, obviamente, sendo otimista e positivo, esperemos que nada aconteça e consiga também elevar o jogo da Liga Placar, não só o do Benfica, mas também elevar a qualidade do jogo na Liga Placar. Agora com um excelente passe e uma grande finalização de Jackson. Oi, Cameron, the Dream Jackson, que movimento do poste do Benfica, e 56-45, primeira vez que uma das equipas chega à vantagem das dezenas. Aqui está Jackson, a tirar dois defensores da frente, e depois com um gancho à direita, grande trabalho do poste norte-americano do Benfica,
Ele que é autor já de 10 pontos e está aqui a fazer também uma exibição de grande qualidade. Eu vi naquele primeiro momento também há que referir grande passe de Quincy Miller, a forma como comprometeu a defesa com a possibilidade de vir ao lado da bola e depois aquele passe que rasga por completo a defesa assistindo o seu poste. Portanto, bom trabalho coletivo por parte do Sport Lisboa Benfica. Aqui no Twitter também, Diogo, aproveitar, temos aqui um dos nossos colegas, o Rogério Ribeiro, que faz-nos aqui uma questão direta, sendo que o Sport Lisboa e Benfica era a segunda equipa na eficácia dos 3 pontos, o que pode justificar a percentagem tão baixa que teve no último jogo e que está a ter até ao momento nesta partida. Queres começar tu, Diogo? Gostaríamos de ter esse poder de adivinhação. Parece-nos que há jogos, por vezes há inclusive momentos da temporada que fruto de algum trabalho físico específico que possa estar a ser realizado. Sabemos que há microciclos específicos em que o trabalho ou o volume de trabalho ao nível da força pode ser um bocadinho maior, vai ter um reflexo claro numa partida. Poderá ter sido isso que se passou, porque a verdade é que o Benfica lançou muito mal no passado domingo. Hoje a lançar melhor e ainda assim não está a lançar ao nível que é habitual. Sim, está, 31%. Rogério, eu diria que acho que o Carlos Lisboa também gostava de ter a resposta a essa pergunta, mas tu tiveste a ocasião de comentar comigo no domingo e estás a acompanhar a partida de hoje. Eu penso que o maior problema da equipa do Benfica seria se não conseguisse encontrar lançamentos libertos. E o Benfica está a tê-los. É uma questão, de confiança, ou até, obviamente, esta questão que o Diogo levantou agora, mas é algo que, certamente, Carlos Lisboa gostaria de saber, até porque o Benfica está a ter muitos lançamentos abertos e está a jogar muito bem o ataque, principalmente agora aqui nesta segunda parte. Movimentação da bola. Diogo, quantas vezes a bola foi ao chão? A bola começou exatamente no Caron Jackson, com um passo a mudar o lado do ataque pela linha final, e acabou novamente nas suas mãos, um verdadeiro carrossel da bola pela equipa benfiquista. Mas aqui, continuando aqui nesta resposta, há aqui um bom sinal na equipa do Benfica. Se o jogo interior do Benfica estiver a jogar bem e estiver a ler bem estas ajudas, melhores lançamentos irão aparecer e a equipa do Benfica será ainda mais perigosa, não só nesta partida, como obviamente em qualquer uma. A verdade é que com o decorrer da partida e com estas melhorias ofensivas, vai já em 58 pontos marcados e uma vantagem que é já de 13 pontos. Lilites Cardoso a tentar aumentar a pressão sobre a base Rafael Lisboa, a tentar aqui Carlos Feixas de alguma forma aumentar aqui o grau de dificuldade aos ataques do Benfica. Bem descoberto Jackson e bem finalizado por Jackson ali, aquela ajuda de Sebring sobre a bola a ser muito profunda. Rafael Lisboa a identificar e depois com um passe bombeado a descobrir o seu posto, que depois de um bom trabalho individual marca mais 2 pontos para o Benfica. 14 na conta pessoal, está muito bem na partida, já o tínhamos referido na primeira parte. Sebring dos 3, bola a não cair, muita luta, e agora repara, a equipa do Vitória que está a baixar também a percentagem, e certamente Carlos Feixas também gostaria de saber o que é que se está a passar, mas também aqui há algum mérito da equipa do Benfica que está a defender melhor os lançadores do Vitória, pelo menos a colocar-lhes mais pressão. Vai haver espetáculo de Parrish, não, Parrish aqui a jogar pelo seguro e a marcar a 2 pontos para a sua equipa, 60-47, e 2 pontos muito importantes para a sua equipa, eles que tinham apenas 5 pontos marcados. Depois do 26-16 do segundo quarto, Benfica agora novamente com uma vantagem larga. E aqui a Miller, a facilidade com que ele passou, só opositou direto, aqui neste ataque ao sexto, ele ia sofrer a falta, 2 lances livres. Está então neste terceiro quarto uma vantagem novamente de 10 pontos, desta feita 17-7. Portanto, pontuação elevada do Benfica neste, depois de um bom segundo quarto, novamente neste terceiro. Regressa a Twitty Carter, ele que vem de lesão. Ainda aqui também a tentar apanhar o melhor ritmo. Tal como o Vince Miller, que aqui da linha de lance livre marca já o primeiro. Enquanto na equipa do Vitória, vemos ali Peacock a atingir a sua terceira falta e parece-me que seja ele para ser substituído por Ricardo Monteiro. Aí está. E
João Ribeiro também em campo, ele tinha entrado também há pouco, aqui o Vitória a tentar encontrar Carlos Feixas, a tentar encontrar aqui o melhor 5 agora, que lhe permita recuperar esta desvantagem no marcador, porque a equipa do Benfica entrou na segunda parte com muito mais confiança, nomeadamente ao nível ofensivo, e aqui, bem, a envergadura de Quincy Miller vai ser um problema para qualquer jogador, porque estas trocas defensivas colocam tremendas dificuldades, seja ele base, seja ele extremo, e aqui Quincy Miller já o fez, perante adversários diferentes. Como referiste tu e muito bem há pouco, se ele continuar saudável daqueles joelhos, tem uma capacidade destes deslocamentos laterais e com 2,08 metros e uma envergadura que será algo idêntico ou até superior, vai ser complicadíssimo se o Benfica optar por estes hard shows ou por estas trocas nos bloqueios, vai causar muitos problemas às equipas adversárias. Aqui José Silva aqui a recuperar a bola, ele a ler bem esta rotação defensiva e depois foi o jogador do Vitória o último a tocar na bola. Aqui está Jackson, ali a arrastar Ricardo Monteiro e com falta! Jackson a fazer miséria nos postos do Vitória. 16 pontos para o posto do Benfica. Grande exibição até o momento. Para o seu sétimo ressalto. Penso que a estatística ainda lhe falta aqui um ressalto. E atirar também a quarta falta ao Ricardo Monteiro. Vai entrar Hawkins, aqui o Carlos Feixas vai tentar meter um 5, um pouco mais baixo, mais móvel, não diria mais baixo, mas mais móvel. E falta de Twitty Carter aqui na pressão da bola sobre Lites Cardoso. Não, afinal também vai entrar o DeBerry, aqui a voltar atrás, Shai Parrish, e entra Hawkins. Optar também aqui pela entrada do posto norte-americano, DeBerry. Ele que leva apenas 2 pontos, aqui com uma exibição algo apagada. Está ali, a ler bem. Vantagem interior de DeBerry e ele ali não complica e mete a bola no cesto. Bom trabalho. Muito bem executado por parte do Vitória. Bom trabalho do seu base. Ali a perceber rapidamente a vantagem do seu colega e depois também DeBerry. Ele, bom trabalho sem bola. Ali a garantir aquela posição interior e a marcar 2 pontos. Agora Jackson. Jackson está com vontade, 19 pontos neste momento, e a tirar esta falta, mais 2 lances livres. E pode igualar já o Quincy Miller. E ele causa muitos problemas ao Vitória. Eu referia na primeira parte que dos jogos que assisti deste Sport Lisboa Benfica era a exibição de Cameron Jackson que eu mais estava a gostar, e acho que ele está, com o decorrer do jogo, a elevar ainda mais a qualidade dessa mesma exibição. Sim, ele que é um jogador posto de 2 metros e 2 metros e 2, não é um 5, com muitos centímetros. É um jogador pesado, forte, mas também muito bom tecnicamente. Já vimos aqui detalhes técnicos de Jackson muito interessantes. E é aqui uma demonstração que não é obrigatório ter 2 metros e 10 para jogar a posto. Portanto, basta também, obviamente, ter aqui algumas capacidades físicas e também técnica individual e conhecimento do jogo naquela posição. Passar agora para Sabring, ele que vinha ali daquele bloqueio indireto para disparar mais uma bomba, mas com o seu calcanhar a pisar ao de leve a linha lateral. E reposição para Twitty Carter. Hawkins novamente ali a causar dificuldades nesta reposição, nesta saída de pressão. Muita pressão agora por parte do Vitória, a tentar aqui impedir a entrada da bola em campo. 4 segundos para passar ao meio campo, Twitty Carter vai ter, conseguir passar ao meio campo sem infringir a regra dos 8 segundos. E falta ofensiva, a clara de Jackson ali a ajustar com o seu tronco, com a parte superior, utilizando os braços também. Parece-me que sem necessidade nenhuma, porque no local onde foi feito o bloqueio e com Lites Cardoso a passar por cima do bloqueio, vemos muito afastado este bloqueio da linha 3 pontos, sim, não era necessário fazer este ajustamento, pois Lites iria ter problemas naquela recuperação. Sim, já estava ali aquela vantagem criada, portanto não havia necessidade de atrasar mais o defensor. Caiu direto, Lites ali a jogar ali bem com a troca, ali a tirar o Cameron Jackson da frente, quase como ali uma pequena dança com Jackson. Temos nas imagens que, uma vez mais, um base, há pouco foi André Bessa, agora é Lites Cardoso ali com um drible muito bonito a criar problemas à defesa do Benfica.
Sim, e tem sido ali sob o Cameron Jackson, ele que tem... O alvo. Exatamente. O principal alvo, das maldades. Alvo preferencial, aqui o... Os bases do Vitória têm feito dançar este jogador interior da equipa do Benfica. De Berry na linha do lance livre. Ambas as equipas já no bónus. Falha o primeiro. No entanto, este é um momento que pode ser importante para o Vitória. Está confortável na partida o Benfica. Seria interessante que o Vitória se conseguisse aproximar e entrar ali abaixo dos 15 pontos no último quarto. Aqui está esta situação de 2 contra 1, bem feito. O Fábio Lima ali agora com muito espaço, já resolvido aqui o problema desta pressão defensiva. Mais um ataque com boca direita central, ali uma ajuda muito forte de Berry. Tweety Carter ali com Lites Cardoso, José Silva na recepção, a ganhar espaço sobre Hopkins. Que bola de José Silva! Grande lançamento, José Silva, ali da esquina. Eu diria que ele já estava para lá do Gergrau, já estava quase em ângulo negativo. Oh, incrível. E Hopkins não podia fazer mais. Impossível ali a missão defensiva de Hopkins neste lance. E agora é ali de Berry a cometer falta ofensiva sobre Cameron Jackson. Mais uma. Trocas na partida, mas acho que vamos rever o lançamento de há pouco. Vejamos. Ele já estava quase fora do campo, atrás da tabela, com Hopkins pendurado em cima. Que grande, grande lançamento do Jéssica. Ele que até já teve ali um ou dois tiros verdadeiramente abertos e agora com grande oposição e num dos locais mais difíceis e de pior percentagem na nossa liga placar, ele aqui com um grande triplo. E como explicar isto? Lançamentos abertos que não caem, lançamentos fora do campo praticamente que caem, é realmente... incrível, e isto é também uma das coisas que faz o basquetebol ser um jogo tão especial. E mais um triplo! É de Fábio Lima! E foi tema de conversa esta semana, estes lançamentos na Liga Placar a 0 graus, e o que o Benfica hoje a mostrar que está forte nesse capítulo. Está ali muita disputa da posse de bola, e está ali bem, Tiago Perdigão ali bem colocado, bola para o Benfica. 73-50. E se no final do primeiro quarto muitas das nossos espectadores com certeza pensariam que o jogo iria fugir ao Benfica, agora estarão a pensar exatamente o contrário. Cá está Twitter Carter ali a dançar em frente de Litos, a bola a bater, a não cair, é Sebring a ganhar o ressalto com que termina o terceiro quarto. Sport Lisboa Benfica 73, Vitória Sport Clube 50. Diogo, que melhor resposta podia dar o Benfica do que um parcial de 27-10, depois já seguido de um bom parcial de 26-16 no segundo quarto. Portanto, isto é a melhor resposta para aqueles que não acreditavam que o Benfica fosse capaz de dar a volta ao resultado. Equipa a estabilizar em campo nos seus dois meios campos, portanto, a melhorar claramente. Um primeiro quarto com 17 pontos, não é muito mal, mas também não é bom. E agora 26, e atenção Pedro, temos que utilizar o correto, sim, são 30 pontos marcados neste terceiro quarto. Vence este terceiro quarto por 20 pontos de diferença e, acima de tudo, um baixar de 24 para 16, de 16 para 10. As percentagens, e como poderás assinalar, Pedro, também estão em percursos inversos, com Benfica a subir e Vitória a descer. Sim, naturalmente os números não enganam, é como um algodão, e aqui o Benfica está, lançamento dos dois pontos, está com uma percentagem de 60%, é uma percentagem excelente em qualquer nível, 60% de concretização. O Vitória também está com uma boa percentagem, 52%, portanto um jogo no nível ofensivo bastante agradável de seguir neste aspecto. E da linha de 3 pontos, o Benfica estava manifestamente mal, já está aqui nos 36%, a aproximar-se das suas percentagens, diria eu, normais, já com 8 triplos também concretizados, é importante este número, enquanto do lado do Vitória, os 45% do intervalo, neste momento estão em 36%, aqui uma queda, e aqui esta queda na percentagem de lançamento, eu dou muito mérito à defesa do Benfica, e acho que estás de acordo comigo. Muito porque, mais agressivo o Benfica defensivamente. Porque já não foram tão visíveis os tiros abertos que o Vitória teve na primeira parte e aqueles que não teve na segunda. O Benfica, portanto, a melhorar claramente nesse aspecto. A equipa, não só ao nível da pressão da bola, mas também na pressão das primeiras linhas de passe. O Benfica
também com uma dinâmica muito interessante, tendo aqui alguns momentos em que os jogadores podem trocar em todos os bloqueios, a causar problemas ao Vitória nesse aspecto. E Pedro, falávamos aqui de um Vitória que nunca venceu neste pavilhão para a Liga Placar, e pelos vistos também não será hoje, não está nada fácil essa tarefa, e também indo contra aquele sinal de jogos aqui neste pavilhão serem equilibrados, este também não está a ser, infelizmente. Sim, o ano passado tivemos o jogo de abertura da Liga Placar, que foi exatamente aqui o Benfica Vitória Sport Clube, e foi um jogo onde o Vitória dominou toda a partida e o Benfica venceu na parte final, um jogo aqui impróprio para cardíacos. Recordamos esse 78-76, hoje o Benfica exatamente. Já tem quase tantos pontos marcados. Exatamente. Como nessa partida completa. Exatamente. E quando vemos aqui o José Silva, que está virtualmente imparável. José Silva, não sei se é do pavilhão, ele não está a sentir o frio que está na rua, e para ele as temperaturas não estão negativas, estão arrasadoras. José Silva hoje aqui no tiro exterior. Novamente muito bem o Benfica nesta rotação defensiva. Partilha da posse de bola, vai sair bomba. Era um passo espetacular do Darnet, ali a tentar a procurar imediatamente o seu colega que está quente. Bom trabalho ofensivo também. Mostra aqui também a química dos jogadores do Benfica. Cameron Jackson. Tocando ali de Perry, a rodar para o meio. Bem, e Jackson também não falha hoje. 21 pontos para o posto do Benfica. E Pedro, esta também é a magia do desporto. Se disséssemos que no domingo passado esta equipa do Benfica tinha feito uma exibição paupérrima, se calhar ninguém acreditaria, mas foi exatamente o que aconteceu da noite para o dia, esta evolução do Benfica num encontro e no outro. Sim, às vezes... De Berry! Aqui com a estátua da liberdade, Diogo! Que grande afundança, a forma como um jogador... Já trabalha ali os apoios, uma passada alternada e a massacrar o ar. Grande afundança do norte-americano. Grande lance de Berry, ele agora que está ali a fazer falta. Bom, isto é bem, isto é aqui quase um regresso ao passado daqueles concursos de afundança da NBA, Diogo, dos anos 80. A estátua da liberdade, aí está ele, vamos ver. E ali, com a tocha bem lá em cima, a afundar a bola, espetacular! Grande afundança, Berry, ele que agora vem receber algum oxigênio, mas ali a partir de 0 graus, todo o movimento, é ele muito bem assustado, finta de lançamento, bom arranque em drible, ali pela linha final, sem muito espaço, a conseguir ganhar o ângulo e depois um grande afundança, espetáculo nesta Liga Placar. Bem, o de Berry deve estar ali a perguntar ao João Ribeiro, mas porque é que o Si agora, depois de fazer esta bola, mas obviamente também tem que defender, e obviamente Carlos Feixas a não perdoar aqui esta falha defensiva e a substituir imediatamente aqui o jogador interior do Vitória Sport Clube. Procura a equipa de Guimarães meter pontos no marcador para tentar se aproximar do Benfica, bem defendido aqui por Tweety Carter. E muito bem, Tweety Carter, somos já 30 aos pontos de diferença, 82-52. E Diogo, a equipa do Vitória está a fazer isto muito bem na segunda parte, que é, vejam aqui aquilo que a equipa de Guimarães tenta fazer. Estas penetrações, estes isolamentos, esta construção de jogo após o bloqueio direto, numa tentativa de abrir o jogo, está a ser muito bem defendida pela equipa do Benfica, que consegue ter mãos em todas as linhas de penetração. Aqui está mais um exemplo, Fábio Lima a recuperar mais uma bola. E vem ele no contra-ataque, Parrish ali, e não ter hipótese, Fábio Lima, 84-52. E é melhor exemplo do que este, daquilo que eu estava a tentar assinalar. Era quase impossível, porque Fábio Lima estava ali nesta linha de penetração. Pedro, mas tem feito isto muito bem, Diogo. Quando arrancámos para esta jornada, a equipa com a melhor média de roubos de bola era o Vitória. Entrava para esta jornada, ou melhor, fechávamos este conjunto de jornadas com esse dado estatístico, e hoje está a ser o Benfica a dominar por completo nesta área. Este foi, salvo erro, o 12º roubo de bola. Ou 11º roubo de bola, e o Vitória hoje somente com 4, portanto o Benfica a vir com essa defesa bem montada e aprimorada para estas situações. Sim, e aqui um dado muito curioso, e que também suporta aqui o último comentário, a tentar aqui puxar a brasa um pouco à minha sardinha, é que a equipa do Benfica, um intervalo tinha 7 turnovers e a equipa do Vitória tinha 9, e neste momento o Benfica tem
apenas aqui, entre aspas, 10 turnovers, mais 3 turnovers desde que recomeçámos a partida, e a equipa do Vitória tem 19, portanto tem já praticamente o dobro dos turnovers da equipa do Benfica, e isto também é demonstrativo daquilo que o Benfica tem feito em termos defensivos, porque tem recuperado muitas bolas com esta boa ocupação do espaço, não permitindo que o Vitória faça aquilo que gosta mais, que é construir a partir da penetração. Portanto, a maior parte dos tiros exteriores do Vitória vem a partir de penetrações, vem a partir da construção do jogo, a partir do bloqueio direto, e a equipa do Benfica está muito bem a negar esses espaços, e a equipa do Vitória, obviamente, está a passar aqui um mau bocado. Está a ser difícil para a equipa que vem da cidade de berço enfrentar então esta defesa do Benfica, que está quase sempre a colapsar sobre as situações de dividir em drible que o Vitória habitualmente tão bem faz. Peacock ali a tentar desequilibrar num contra um a Jackson, Sebring no ressalto, e agora também nada corre bem ao Vitória, bola para o Benfica, 6 minutos e 55, já está a Bryce Alford em campo, ele que entrou aqui para o lugar do José Silva, a jogar mais uns minutos aqui também, a tentar encontrar a sua melhor forma, ele que agora tem espaço para atirar, a bola não cai, muita luta no ressalto, ressalto para Cameron Jackson, mais um ressalto ofensivo, mais 2 pontos para Jackson, e o Benfica vem aqui a caminho de uma segunda parte histórica, porque neste momento o parcial é de 41-12, ainda faltam 6 minutos e 32 para jogar. Como sempre lá de casa veio uma ajuda, é o nosso companheiro Nuno Martínez que nos vai enviando estas suas pérolas estatísticas. Ele que nos mandou-nos aqui então a questão do turnover ratio, portanto aqui usando esta expressão norte-americana para poder enriquecer ainda mais os comentários que vamos fazendo. Peacock tenta o lançamento longo, a bola não cai, cá vem Tweety Carter, Alford em transição, procura Arnett. Arnett ali a tentar premiar o tiro de Alford, a bola não cair, e cá vem Peacock, sem vantagem numérica, mas agora ali Pérez a correr bem e a finalizar. A equipa do Benfica também ali a parar um pouco na recuperação defensiva. São 32 os pontos de diferença. Parece também que levantaram um bocadinho o pé do acelerador, que entretanto regressou à partida que nunca mais tinha jogado, e como referiste foi o Alford, portanto acabou por estar ligado ao momento menos bom do Benfica, a ver se agora recupera sensações. Está Alford atacando bem ali Sebring, descobre bem Arnett, grande trabalho de Alford, Arnett ali a não finalizar, e mais um ressalto para Cameron Jackson, e mais 2 pontos. Fica aí para Cameron Jackson na tabela. Ele está aqui, Diogo, a fazer uma exibição incrível, e olhando para os números dele, Cameron Jackson, 22 minutos de utilização, 25 pontos, portanto, mais pontos do que minutos, portanto, aqui uma exibição de luxo, 7 ressaltos, aliás, 8 ressaltos, 4 ofensivos, para 34.5 de eficácia até ao momento, e agora concretiza mais um lance livre. Ainda faltam 5 minutos e 22, eu não sei quanto tempo é que ele irá jogar mais, mas está a fazer aqui uma grande exibição, o norte-americano do Benfica, e a caminho talvez de aqui um MVP da jornada. E Pedro, sei que muitas vezes este é um detalhe onde não pegamos, mas no mais menos, Cameron Jackson tem mais 45. Incrível o impacto que está a ter no tempo em que está em campo. Sim, explicando aqui aos nossos telespectadores, aqui o mais menos significa que no tempo que Cameron Jackson esteve em campo, a sua equipa está a vencer por 45 pontos de diferença. É muita fruta, como se costuma dizer. 39,5 de MVP. E aqui outro detalhe importante, são já 5 as faltas retiradas ao Vitória. Está Betinho atacando o cesto, e Jackson! Vai de qualquer maneira, mais uma fodança de Cameron Jackson. Nova partilha de bola por parte do Benfica, boa reação à penetração, e Jackson, mais uma fodança. Está Sebring aqui a tentar encontrar o lançamento, bem defendido por Arnett. João Ribeiro a testar, e lá para dentro, triplo, 91-57. João Ribeiro, vindo de paragem, vai também ele recuperando sensações. E sai ali uma falta nesta transição, falta sobre Arnett Allman, falta é de Peacock. Se é de Peacock, é a sua quinta falta. Faz aqui o seu segundo triplo na partida, em 2 tentativas. Exatamente, quinta falta de Peacock, ele que termina a partida com 9 pontos, 3 ressaltos. Vai regressar o Ricardo Monteiro, e regressa na equipa do Benfica o Quincy Miller, também para ganhar mais uns minutos. E parece-me o Rafael Lisboa também aqui a reentrar para o lugar do Tweety Carter.
Bem, e vamos passando os olhos pela estatística, e esta linha estatística de Cameron Jackson é inacreditável. 28 pontos, 9 ressaltos, no mais menos tem 50, 42 de MVP e ainda não falhou nenhum lançamento. E não vai falhar, porque ele não me parece que ele vá reentrar nesta partida. Parece que já vai para o momento de colocar gelo naqueles joelhos. Sebring, a bola não cair. Há muito tempo que Sebring não tinha espaço para armar o seu lançamento. Cá está Betinho, ali Quincy Miller. A procurar já ali o seu base. Linha de passe fechada. E ali Arnett, ali, um bom trabalho. André Bessa não gostou muito deste chega para lá. Tentava ali jogar com o Betinho uma combinação aérea, mas depois é Arnett na tapinha. 2 pontos para o Benfica, mais um ressalto ofensivo. Tem sido realmente aqui que o Benfica tem feito a diferença. Os números da partida vão ficando cada vez mais massacrantes para este Vitória, que entrava então para esta partida como a equipa que melhor lançava ao cesto, juntando aqui os itens estatísticos todos, mas hoje uma partida completamente desinspirada. João Ribeiro ali agora a forçar um pouco o lançamento. Ricardo Monteiro tentava ali uma tapinha, não percebi bem se ele tentava a tapinha ou tentava agarrar a bola. O que é certo é que Quincy Miller recupera o ressalto, sai pelo campo fora com a bola, falha. Fica ali João Ribeiro queixoso. Também parece que Carlos Lisboa aproveitar. E agora um lançamento incrível ali do meio da rua. Esta não conta, Pérez. Não conta, mas foi bonita, foi. A equipa precisava, não digo lançamentos destes, de alguns mais simples. Mas íamos dizer então que Carlos Lisboa aproveitar também para dar aqui minutos, como por exemplo agora ao Hugo Silva, mas também a Quincy Miller, parece-nos claramente por uma conquista de melhor forma física. Sim, claro. Ele e Alford, que manifestamente não estão bem fisicamente, acho que é visível pela própria reação dos jogadores. O Hugo Silva, que está já a ter aqui um impacto na partida, a recuperar esta bola. Aí está Alford, está ali. Rafael Lisboa estava completamente sozinho. A equipa de Guimarães recuperou toda para debaixo do cesto. Mas depois agora ali o Quincy Miller com esta pressão ali a perder a bola junto à linha lateral. Ele pareceu-me ali surpreendido até com aquele 2 contra 1. Este 2 contra 1. E no primeiro momento podia ter passado a bola para o Silva, que estava bem posicionado, mas depois a rotação defensiva do Guimarães a dificultar esse mesmo passo. No interior, cá está Ricardo Monteiro. Ali Miller na ajuda, bem descoberto ali o lançamento de Sebring. Com muita oposição. Sebring não precisa de muito espaço para armar um lançamento e aqui a demonstrar a sua capacidade de tiro exterior. E Betinho Gomes bem tentou desarmar aquele tiro. Rafael Lisboa tentar libertar ali no mesmo movimento que normalmente utilizam para o José Silva, tentar utilizar ali Bryce Alford este bloqueio para se libertar para o lançamento. Mas agora bem, ali Dites Cardoso, a antecipar. E enquanto vemos aqui o bom lance, Diogo, é dos lançamentos mais fáceis também para um lançador, a bola que vem de dentro para fora. E bem enquadrado com o tiro, mas referimos uma vez mais que a Betinho Gomes tudo fez para desarmar aquele tiro que tinha lá, bem a mão. Tenta ali o Hugo Silva com o Pérez na frente, a bola a não entrar, cá está Dites Cardoso, jogando este bloqueio na transição. Pérez tenta jogar ali. Este 2 para 2 com o Sibling. Bola regressa ao seu base. Troca defensiva. Dites Cardoso na frente de Hugo Silva. Bola não cai. E na luta do ressalto, a bola é para o Benfica. Ali o Ricardo Monteiro ainda conseguiu pôr o cotovelo na boca do Quincy Miller, que não ficou nada satisfeito. E aproveitando que também já não teremos muito tempo, só uma última ida lá à casa. Temos aqui o tweet Princess Tam, que nos diz: meu Deus, mas o que se passou com a equipa do Vitória, sem tirar mérito ao SLB, incrível, primeira e segunda parte bem diferentes. Eu não diria primeira e segunda parte, diria que foi um belíssimo primeiro quarto, mas os restantes 30 minutos completamente dominados pelo Benfica. Sim, sem dúvida, e isto também significa que o jogo de basquetebol em 40 minutos tem muitos altos e baixos. Não é um jogo com estabilidade, onde uma equipa vai dominando de início ao fim, por vezes acontece, mas há sempre momentos do jogo onde uma equipa está melhor do que outra, há momentos do jogo de grande equilíbrio, sexto cá, sexto lá, e, obviamente, aqui a capacidade mental de
dos jogadores de ambas as equipas também é muito importante para conseguir suportar estes momentos onde estão em baixo, para dar uma resposta à altura e obviamente tentarem inverter o resultado. Se não há essa capacidade, vai-se prolongando o tempo nesse momento lá em baixo e depois acontece isto, 33 pontos de diferença. Agora é importante para o conjunto do Vitória poder rapidamente limpar a cabeça. Está feito, está feito. Não há muito mais a acrescentar ao encontro de hoje. Há que descobrir o que é que a equipa fez de menos bem, principalmente a partir do segundo quarto, e tentar que não volte a acontecer. Porque me parece que é uma derrota, sem dúvida, pesada para o Vitória. Sim, sem dúvida. Aqui, Alford a estrear-se na partida na marcação de pontos. Na equipa do Benfica, só o Hugo Silva ainda não marcou pontos. Lites Cardoso, um bom movimento individual, a bola não caiu. Mais um ressalto para Miller, que foi ali ao segundo andar buscar este ressalto. Cá está ele aqui com o João Ribeiro na frente, já a libertar Rafael Lisboa, e a ajuda de Lides Cardoso é muito grande, e Betinho, ai, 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 ai. Bom, ali o Ricardo Monteiro ia ganhar um belo póster para meter no calendário de 2021, para pôr no frigorífico lá em casa. Vamos ver aqui um movimento lento, Betinho, bom, só em falta é que foi parado. E por muito pouco, porque... ia ser um grande afundance com falta, porque houve ali muito contacto físico, mas aqui Betinho a voar como nos foi habituando principalmente há uns anos atrás, poderio atlético muito grande, e aqui seria inclusive com a sua mão menos forte, com a sua mão esquerda, era mais um highlight do encontro de hoje. Sim, vintage Betinho, como costuma dizer. Ele que está na linha de lance livre, marca já o primeiro. Joga aqui no Vitória, vemos já Afonso Soares em campo, também João Soares. Portanto, aqui Carlos Feixas também já, obviamente, a perceber que não tem qualquer hipótese. E Betinho, mais dois para a sua conta pessoal, chega assim aos 8. Mas hoje o Benfica com bastantes contributos, vindos de vários lados. E quando assim é mais fácil garantir a vitória. E estamos a falar de uma exibição de jogo, neste momento com 97 pontos, falta aqui 53 segundos, são 97 pontos concretizados. Uma grande exibição encarnada, da noite para o dia, depois de um encontro realmente menos bom no Barreiro frente ao Galitos no passado domingo, hoje a deixar uma imagem completamente diferente. Por vezes são precisos jogos assim para as equipas serem chamadas um pouco à realidade e também muitas das vezes encararem o trabalho diário, o trabalho semanal dos jogos de outra forma, digamos assim. E Pedro, com esta vitória ao Benfica passará então para as 9 vitórias e 3 derrotas, junta-se ao Imortal no terceiro lugar e reconquista... o apuramento para a Taça Hugo dos Santos. Sim, a equipa do Benfica a juntar-se assim ao Futebol Clube do Porto e ao Sporting, que lidera a tabela classificativa sem derrotas, como uma das três equipas já apuradas, e a equipa do Imortal terá que confirmar na próxima jornada esse apuramento. E agora a terminar da melhor maneira com Alford sobre a Buzila. 102-60, a vitória do Sport Lisboa e Benfica frente ao Vitória Sport Clube. Diogo, em jeito de comentário final, por aquilo que nós vimos, principalmente a partir do segundo quarto, Vitória completamente incontestável da equipa do dominador do segundo quarto em diante, assente numa exibição que me parece que há que realçar, que é de Cameron Jackson, mas também de Quincy Miller. Foi ele que mudou a atitude encarnada no encontro, a deixar nestes 24 minutos e 26 segundos que esteve em campo uma imagem que é prometedora para o futuro. 21 pontos, 5 ressaltos, 3 assistências, 28,5 de MVP, portanto... temos aqui um grande reforço e depois uma exibição de Cameron Jackson, daquelas que para ele nunca mais esquecer. Em 23 minutos e meio faz 28 pontos, sem falhar qualquer lançamento de campo, mais 4 em 4 de lance livre, 9 ressaltos, 1 assistência, 5 faltas provocadas, 42,5 de MVP, portanto aqui grande destaque para Cameron Jackson e coletivamente para um Benfica que esteve...
muito bem no encontro. Outro dado que me parece que é de realçar, 26 assistências, onde as 9 de Rafael Lisboa também são um dado estadístico importante. Sim, portanto, aqui, sobre o jogo do Tito, a equipa do Sport Lisboa e Benfica sobe assim, execuou com o Imortal dos Igás ao terceiro lugar, com 9 vitórias e 3 derrotas. E a equipa do Vitória Sport Clube mantém-se assim na 7ª posição, 6 vitórias, 6 derrotas, uma posição isolada e que terá que confirmar na próxima jornada. Aqui do Pavilhão Fidelidade é tudo. Continua a acompanhar o melhor do basquetebol nacional na FBB TV. Placar, tudo o que imaginas pode acontecer. Vive cada jogo com muito mais emoção. Placar, aposta na desportiva. Atum Ramires, em azeite e óleo. Agora com mais 10% de atum por lata.